Fala, minha rapaziada, como é que são vocês? Estão tranquilos? Mais um vídeo no canal Emerson Weasley. Dessa vez, vamos falar da cantora Ana Castela. Ela vem sendo acusada de ser muito arrogante em evento e caso tomar grandes repercussões. Mas antes de eu odiar o conteúdo, eu gostaria de falar para você que acompanha o canal Emerson Weasley. Eu gostaria que você assistisse esse vídeo até o final, pois no meio desse vídeo eu tenho uma grande surpresa para mostrar para você que acompanha o nosso perfil. Pois é, rapaziada, com certeza você acostuma acompanhar a cantora Ana Castela, ela que está nacionalmente conhecida com o hit Boiadeira, Pipoco, entre outras músicas. O que que acontece? Segundo o jornalista, a cantora foi arrogante com alguns repórteres lá no Cal das Caldas. E depois de caso ter tomado grandes repercussões, Ana Castela veio a público e se pronunciou falando algumas coisas sobre essa situação. E o nome do site que falou isso foi o portal IG. E o jornalista que escreveu a matéria foi Gabriel Perlini. Eu vou mostrar para vocês o que foi que ele falou lá no site para logo depois eu mostrar uma super novidade para você que acompanha o canal Emerson Weasley e logo depois eu mostrar o pronunciamento de Ana Castela. Pois é, rapaziada, aqui fala assim: dona de um hit só, Ana Castela dá show de arrogância e estrelismo. Cantora destratou imprensa no Caldas Country Festival e ainda acionou segurança para retirar jornalistas à força de seu camarim. Ana Castela é um fenômeno recente que vem conquistando diversos fãs após viralizar no TikTok com a música Pipoco. Por esta razão, entrou no line-up do tradicional Caldas Country Festival, que recebeu nomes consagrados da música sertaneja. Mas a novata ainda precisa comer muito arroz com feijão para ser considerada uma artista de respeito, até porque esta parece não ser uma palavra presente em seu vocabulário. A cantora de um hit só havia aceitado conceder entrevistas à imprensa antes de subir no palco na segunda noite das apresentações, e os poucos jornalistas que toparam entrar no camarim de Ana saíram de lá assustados com a arrogância e estrelismo da garota. Caro leitor, é importante fazer uma observação logo no início. Tudo que você lê aqui nesta página é real. Há gravações de áudios onde consta o show de horrores que Ana promoveu nos bastidores. Ana se mostrou simpática somente no momento em que os repórteres da TV a filmavam. Quando os cinegrafistas deixaram o camarim, seu semblante mudou. Rapidamente, ela se dirigiu até o seu segurança particular, cochichou algo no ouvido do Brutamontes e voltou para os jornalistas questionando se demoraríamos muito e quantas perguntas queríamos fazer. A assessoria de imprensa do evento sinalizou que cada repórter faria apenas uma pergunta e, neste momento, a segurança da cantora disse em alto e bom som: entre aspas, se alguém fazer mais de que uma pergunta, será retirado do camarim. Ninguém entendeu nada. Mesmo assim, uma repórter amiga da coluna fez um questionamento. Ana foi sucinta e deu uma resposta de apenas 3 palavras. Com sua fala, era insuficiente. A mesma jornalista fez uma pergunta complementar, no intuito de ter alguma aspas decente para produzir um texto minimamente publicável. E o segurança dela novamente se fez presente, dando um enquadro na colega e também na assessoria de imprensa. O segundo jornalista fez uma pergunta a respeito da carreira dela. A cantora de um hit só voltou a responder com uma frase curta, mostrando sua impaciência e irritação. Eis que o Brutamontes, que o protege, puxou o repórter pelo braço. Começou a gritar e dizer que todos tinham que sair imediatamente do local. Ana Castela pode até vir a público desmentir ou inventar alguma desculpa para aliviar sua barra. Mas é importante frisar que aqui uma coisa: os áudios dessa grosseria toda estão comigo. Toda a imprensa que viajou à cidade de Caldas Nova a convite do festival ficaram perplexa com a tamanha da prepotência da garota. Em tempo, a pergunta feita pelo segundo jornalista era se Ana Castela toparia fazer uma nova parceria com Melody. Ela simplesmente desdenhou da adolescente e disse que só faria se a menina pedisse, mas que no momento ela tem outras prioridades. Pois é, rapaziada, como vocês viram aí, o jornalista destacando aí que a cantora Ana Castela não era humilde e ela foi ali meio que arrogante. Ele ainda acabou ali citando inúmeras vezes que a cantora era cantora de um hit só. Mas antes de eu mostrar o pronunciamento de Ana Castela, eu gostaria de deixar uma super novidade para você. Você que tem cerca aí de R$1,20 em casa guardado, o que esse dinheiro vai te servir? Já pensou você somente com esse valor, você ganhar um carro no valor de R$ 35 mil? Pois é, por
Por isso, meu amigo William Gomes, ele está fazendo um sorteio de um carro, um Ford Focus, no valor de R$35 mil. Eu vou deixar somente um recadinho dele aí para vocês, para logo depois eu mostrar como é que você pode participar desse sorteio e com apenas R$1,20 você poder ganhar um carro no valor de R$35 mil ou os R$35 mil na sua conta. Já pensou no Réveillon você passar com esse valor? Fala galera, o William aqui. Fala pra vocês, você tem R$1,20 aí? Por apenas R$1,20 você pode ganhar esse lindo Ford Focus aqui. Um carro 1.6, 2013, bonito e muito confortável. Ou R$35 mil no Pix, você escolhe. E pra quem comprar mais bilhetes vai ganhar R$2 mil. Seja você o ganhador ou a pessoa. Outra pessoa comprou mais bilhetes, ganha R$2 mil. O sorteio será baseado pelo primeiro prêmio da Loteria Federal, da Caixa. No dia eu vou entrar ao vivo no meu Instagram, às 19 horas, e vamos acompanhar juntos o sorteio da Loteria Federal. Pois é, rapaziada, e como vocês viram aí, o William mostrando esse Focus top demais. E para você concorrer esse sorteio, é muito simples. Eu vou deixar o link na descrição para você ir lá e clicar. Olha só, você basta participar desse sorteio se você tiver com esse R$1,20 aí sobrando. Não precisa você tirar esse R$1,20 aí de sua conta, de alguma coisa que você vai pagar. Se você tiver com R$1,20 sobrando, só é você ir lá e participar. E lembrando, o link está aqui na descrição. E agora eu vou mostrar para vocês o desabafo da cantora Ana Castela respondendo aí essas acusações desse repórter. Então tá saindo, né, uma matéria aí boba de gente falando que eu sou arrogante, que eu fui arrogante ontem com o pessoal de, né, ali do de Caldas. Gente, nunca na minha vida fui arrogante com alguém e eu nunca vou ser arrogante com alguém, né? Só pra avisar que ontem eu gravei todas as assessorias. É, o pessoal, né, que grava vai conversando com a gente na tranquilidade. A única coisa que eu pedi foi: gente, tem como fazer pouca mais pergunta, que a minha voz tava ruim ontem. Gente, saibam que é fake news. Eu nunca na minha vida fui arrogante com alguém. E assim, né, a gente não consegue agradar todo mundo. Com certeza foi alguém de mau gosto, de mau coração. Mas saibam que eu nunca fui arrogante com alguém. Eu, por esses dias agora, eu não tô tendo uns dias tão legais, mas nem por isso eu vou deixar de ser. Eu vou ser ruim com alguém, né? Nunca na minha vida. E é isso aí, né? Falou da Melody, tem coisa da Melody. Perguntaram pra mim ontem se eu vou querer gravar mais músicas com a Melody. E eu falei, bicho, ah, gente, agora no momento, lá eu e ela foi só uma participação. Mas se ela quiser gravar uma música comigo, eu tô aqui. Mas esse povo sabe deixar alguém chateado, eles esquecem que a gente é humano. Eu nunca fui ruim com ninguém lá dentro. Só sei que daí com uma postagem dessa, as pessoas acreditam. Mas ninguém vê o nosso lado. Eu sei que é. Nunca falei mal com ninguém, nunca falei um A mais com alguém, nunca. Pois é, rapaziada, como vocês viram aí, Ana Castela respondendo o repórter, dando sua versão sobre esse caso. Mas e você que assistiu essa história completa, o que você achou disso, hein? Deixe aqui embaixo nos comentários. E só lembrando a você que para participar do sorteio e ganhar um carro no valor de R$35 mil, ou os R$35 mil na sua conta, é só acessar o link na descrição e ir lá e concorrer. Muito obrigado e até qualquer momento.